Daniel Ferreira e você. Daniel Ferreira e você. Daniel Ferreira e você. Olá, olá. Está muito festiva a nossa plateia hoje. Já vão saber quem é. Boa noite para si em casa. Espero que a sua semana tenha sido muito agradável. A minha não foi. Oh! E não foi porquê? É. E não foi porquê? Porque na sexta-feira, na minha cidade, que eu acho inacreditável, porque eu acho que os matosinhenses têm, são pessoas conhecidas por terem alguma sensibilidade, o meu carro foi rebocado pela Polícia Municipal. É verdade. Portanto, eu queria dizer ao seu comandante da Polícia Municipal que deveria falar com os seus agentes para cultivarem a sua sensibilidade, porque em tempo de crise as pessoas têm que ser flexíveis. O meu carro não estava totalmente no lugar dos suficientes, seu comandante. Portanto, poderia perfeitamente facilitar a situação, mas não facilitou. Portanto, para a Polícia Municipal de Matosinhos, uma grande gaita. Pronto. É. Não é? Podemos facilitar? Facilitamos, não é? Bem, o nosso programa de hoje também vai ser absolutamente extraordinário. Os meus convidados, um deles não requer qualquer tipo de apresentação. E o outro, claro, já conhecemos e aqui a nossa tuna vai ficar contente em o receber aqui para dar algumas opiniões. Agora vou falar com o Ricardo, Ricardo Barbosa, da Tuna Contabilidade do Porto. Boa noite! Hoje é o Sunday Night Live, aqui a Tuna de Contabilidade do Porto aceitou vir cá ao programa para fazer uma pequena apresentação, não é assim, Ricardo? Exatamente, agradecemos o convite e aproveitamos para difundir em primeira mão que convidamos toda a comunidade de Matosinhos e do Porto em geral para vir ao Sons Solidários, que é uma gala que nós estamos a organizar dia 6 de dezembro. Sons Solidários. Sons Solidários, em NUSCAP. Vão estar mais do que bandas, vão estar grupos vindos do Ismael, vão estar grupos de fados e todo o dinheiro que for angariado vai reverter para o IPP Solidário. Muito bem, muito bem. Agora então, vamos ver uma atuação. Vamos ver uma atuação da Tuna Contabilidade do Porto. Muito bem, então, passo a apresentar os elementos da nossa Tuna. São eles. Ai, estão aqui todos. Façam formação, faz favor. Vá, pronto. Nós vamos apresentar uma das moças mais carismáticas da nossa Tuna. Não é original nosso, mas aos anos que a tocamos e com o amor que nós sentimos por ela, é como se fosse nossa filha. Apresentamos. Faz favor. Oh, jovem, jovem, não vai tocar assim, pois não, jovem. Tá. Não, nem parece que foi assim que eu te ensinei. Por isso, a música, um dos hinos da nossa Tuna, uma das músicas com mais sentimento e mais história, de César e Évora, A Saudade. Saudade, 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 desce minha terra, São Nicolau.
terra, São Isto é a voz da ordem. Eles não param. Muito obrigado pelo convite. Nada, estamos, Ricardo. Aqui, então, sem precisar. Muito bem. Pode levar o microfone consigo. Posso levar? Pode. Temos um prémio. Um prémio, é um prémio. Muito bem. Muito bem. Uma apresentação da Tuna Contabilidade do Porto. Os meus convidados deste programa são, obviamente, especialíssimos. Portanto, eu vou chamá-los até mim daqui a pouco. Mas antes disso, eu queria apresentar-vos, porque com certeza já verificaram que houveram algumas mudanças, portanto, existiram algumas mudanças aqui no programa. Nomeadamente, na minha nova assistente. Olha, foca a minha nova assistente. É André Oliveira. Não é linda? É linda, não é? É de qualidade. Estás aqui. Irá tornar-se a nova Ruth Rita, em breve. Muito bem, vou chamar os meus primeiros convidados, António Fonseca, Presidente da Associação de Bares e Discotecas do Porto, e Flávio Furtado, que recusa apresentações. Venham até mim. Captain, ela tem uma t-shirt que diz Make Me a Star e a deles diz Make Me a Wish. Make me smile ou Make Me Happy, não é? É. A Make Me a Star, a agência, já agora agradeço, Catarina e Tiago, mais uma vez, obrigado. Mas o pessoal ali preferiu-me a dizer Make Me Happy. Então, Flávio, começar por si. O Flávio anda aqui pelo Porto. Estou. Agora mudou-se de malas e bagagens para cá. Eu, como açoriano, identifico muito mais com o Norte do que com Lisboa. Eu fui muito feliz em Lisboa durante o tempo que lá estive, mas costumo dizer os cagões estão lá em baixo e os endinheirados cá em cima. Ah, os enganados estão aqui em cima? Não, os endinheirados. Ah, os endinheirados. Os endinheirados cá em cima e os cagões lá em baixo. Ah, por isso é que há essa deslocação, mas também não é só por parte de Flávio, existe também por outras caras conhecidas de Lisboa. Sim. Que estão, há uma tendência agora a vir para o Norte. O pessoal ultimamente está a emigrar ou para Angola, como eles diziam, ou para o Brasil, ou então cá para o Norte. E eu decidi bem, para... Mas o que é que anda aqui a fazer o Flávio? Está agora com um projeto muito interessante. Aceitei um desafio que é...
fazer uma mudança a nível editorial ao canal MVM, que fica aqui ao lado. É, exatamente nas mesmas instalações, a mesma sede. É verdade. E então estou a fazer um refresh, a criar conteúdos novos, juntamente com uma equipa que já cá estava. Aliás, partilhamos o estúdio aqui ao lado, os estúdios ao lado. É. E com os elementos novos que entraram, e estamos a tentar tornar o projeto MVM ainda mais aliciante que aquilo que é. Então o Flávio está a tentar introduzir novos programas também na MVM. Sim. Portanto, a MVM, estreámos... para quem não sabe, está posicionada tal como a Regência TV, portanto, na zona TV Cabo e na Cabovisão a nível nacional. Estreámos há uma semana, aliás, hoje é domingo, faz amanhã 15 dias, estreámos um programa de entrevistas, estreámos um programa, a MVM também está no Brasil, temos um programa de entrevistas com grandes atores, com caras bem conhecidas do público, pessoas que entram diariamente nas nossas casas através das telenovelas brasileiras. A entrevista desta semana, se não me engano, é com a Betty Faria, que é uma cara bastante conhecida. E então estamos a tentar alargar quer o público que assiste à MVM, que o canal MVM sempre foi um canal para um público muito mais jovem. Sim. Estamos a tentar alargar um pouco mais a faixa etária do público. Aliás, que a ideia inicial era moda, vida e música. Exatamente. Portanto, MVM, daí vem a MVM. Um outro programa, que é o programa À Conversa, tem entrevistas com Herman José, com Lili Canessas, essa grande senhora da nossa sociedade. Sim. Que também admira, não é? Que eu admiro toda a gente. Admiro toda a gente. Não é? Aliás, eu achei interessante o Flávio conseguir que eles se desloquem ao Porto, que fazem mesmo isso. Portanto, eles deslocam-se aqui ao Porto para fazer esses programas. Sim, estamos a falar hoje em dia, para quem tem um bom carro, chega em... Sim, não, mas não é isso. É que a minha ideia é, porque a tendência de fazer televisão em Lisboa está a mudar-se um bocadinho para o norte. As coisas estão muito centralizadas em Lisboa. Aliás, outro dia num jantar da apresentação de um projeto, eu dizia... No dia em que alguém se lembrar de criar uma página no Facebook, uma página com um apelo aos empresários que investem em publicidade, a não o fazerem durante um mês nos meios de comunicação social que estão sediados lá em baixo, os administradores vão perceber que têm que mudar um pouco a estratégia. Porque as pessoas cá em cima também compram revistas, também compram jornais, também veem televisão, e as revistas continuam a dar destaque à Brigada do Croquete que vive lá em baixo, às pessoas que... E que têm algum preconceito. Exatamente. Até com as pessoas do Norte. Há festa. Eu acho que o preconceito não existe. Não. Eu acho que não há preconceito em relação ao Norte ou ao Sul. Eu acho que há pessoas que se autodiscriminam. Eu acho que há pessoas que são preconceituosas. Eu nunca, lá em baixo, nunca ouvi dizer mal do Norte, como cá em cima nunca ouvi dizer mal do pessoal do lado de baixo. Há pessoas boas e más em todo lado, em todos os bairros, em todas as cidades, em todos os países. O que há é, talvez por uma questão de facilidade e de comodismo, os fotógrafos vão... As redações estão sediadas em Lisboa. Exato. A maior parte das festas acontecem em Lisboa. Só que depois há uma situação engraçada. Já me aconteceu, e nesta minha curta experiência, na minha curta estada no Porto, estar em determinadas festas onde está gente importante, gente que poderia ser denominada por jet set, porque são a ser jet set à séria, segundo aquilo que quer dizer a palavra, seriam aqueles que, na sua maioria, são pessoas cá de cima, e em que estão lá jornalistas e fotógrafos que dizem: pá, vamos embora, que não está aqui ninguém interessante. Porque para os diretores das revistas e para os jornalistas da empresa denominada Rosa, gente interessante quem são? A Lili Canessas, a Sinha Jardim, o José Castelo Branco, a Paula Babone. Não tem nada contra eles, mas, é pá, gente interessante é quem é famoso porque trabalha e não quem trabalha porque é famoso. Exato. E acho que em Lisboa também se cultiva um bocadinho demasiada imagem. Que têm dinheiro, que têm... Lá está, enfim, a imprensa, que não é realidade. A imprensa aqui no Norte há dinheiro. Aqui no Norte há dinheiro. Aliás, eu ainda ontem ontem fui jantar com um grupo de amigos em que comentávamos exatamente isso. Se as pessoas que compram as revistas semanalmente se soubessem as condições em que a maioria das nossas celebridades vive, caíam para o lado. A maioria, como eu, não tem onde cair mortos. Os cagões não têm onde cair mortos. Só que depois tem a facilidade de usar umas roupas emprestadas e um cabeleireiro à borla e... Mas ainda há quem lhes empresta roupa? Claro que há, porque ser famoso em Portugal é como as ações na bolsa. Se aparece muito, toda a gente lhes dá tudo. Ou seja, estão em alta, se aparece menos. E eles têm que cultivar... Têm que cultivar. E cá em cima não. Cá em cima ninguém... Cá em cima as pessoas não andam a correr atrás de um convite por causa de terem onde jantar ou de almoçar. As pessoas aqui trabalham, levam a sua vida normal. Eu não estou a dizer, isto não é demagogia, eu não estou a dizer isto só porque estou cá em cima no Porto. Eu tenho fama de mal feito porque sou muito frontal, digo aquilo que sinto. Estou um bocadinho mais controlado. Comecei a aprender que as moscas se apanham com mel e não com...
com outra coisa, não é? Sim, porque todos nós temos a ideia que o Flávio é demasiado, às vezes, portanto, é irreverente. Eu não tenho paciência para frente. Não é? É falta de paciência. Eu, como a maior parte, eu estou a dizer as pessoas do Norte, estou a generalizar. Obviamente cá em cima no Norte também há exceções. Temos duas ou três, aliás, há uma expressão que os brasileiros utilizam que é mosca de padaria. Nós cá em cima no Porto também temos algumas moscas de padaria. São aqueles que pousam e que aparecem sem terem sido convidados. Sim. Mas a maioria está lá embaixo em Lisboa. Eu como tenho o meu trabalho, faço o meu trabalho, tenho o meu percurso normal, tenho os meus amigos que são pessoas normais, a minha família que é tudo gente normal, o mais maluco sou eu. Final do dia, se houver uma festa, se me apetecer, vou. Se não for, não me falta comida no frigorífico. Com certeza. Acho que não é pela comida que vão às festas, não é? É para outras situações. Falar em comida, outro dia fui aqui a uma festa do nosso amigo Fonseca. Ele antes se comeu bem. Fez uma festa, António? Não, está agora com um novo projeto... Estamos com a Baixa. Onde todas as primeiras sextas-feiras do mês podemos ir comer à borla. Onde? À arregaçada da bandeira. Ah, ainda bem. Não, eu estou a brincar mais de comer à borla. Na próxima vamos oferecer vinho de Porto a quem lá for, todos, em todas as lojas. Ah, eu gosto disso. E vai estar aqui a menina que nos pode tornar uma estrela. Vai ter que estar lá. Pronto. Mas aqui, neste caso, este vinho só pode ser servido depois das 10h30, na segunda parte. O António, neste caso, já é essa movida, portanto, dessas festas, não costuma frequentar muito, não é? Anda mais preocupado com a Baixa do Porto. Eu, pegando um pouco do que o Flávio disse, nós criámos as condições para que pare lá tudo. Quer o bom, quer o mau, não é? Por isso é que representamos uma série de conceitos, de preferências de qualquer um. Mas defendo muita coisa que acabou por ser dito pelo Flávio. Obrigado a qualquer, tudo isso. Aliás, eu não vou a inaugurações. Eu dificilmente vou a inaugurações. Primeiro, acabámos por não comer quase nada, não beber quase nada, e é uma confusão danada. E o frete, etc. E já os aniversários também. Eu acho que fui em outras alturas. É importante, nós que estamos na retaguarda, criar as condições para que as pessoas se divirtam, independentemente do gosto, independentemente do tema, do conceito, seja do que for. Isso é o nosso objetivo, divertirem-se com segurança, qualidade e, sobretudo, higienização dos espaços. Portanto, é esse o nosso objetivo, criar condições para que a sociedade vá para os estabelecimentos e não vá preocupada nem com segurança, nem com limpeza, nem com nada. Vá com aquele intuito de se divertir e, muitas das vezes, esquecer algumas das situações que no dia-a-dia nos acontece. Neste caso, na Baixa Portuense, tem-se verificado algumas queixas, portanto, até a nível de limpeza, de barulho excessivo por parte dos moradores. Como é que o António consegue lidar com essas situações? A Câmara consegue apoio? Nós temos que ver o seguinte, a Baixa do Porto nos últimos 4, 5 anos teve uma transformação radical pela positiva, criou algum encanto. Mas como todo o encanto, o desencanto também aparece. Portanto, exato. O que é que aconteceu? Os alertas que foram feitos de algum vírus que começou a aparecer, sobretudo o vandalismo, porque é importante eliminar o vandalismo logo no início. Depois teremos alguma dificuldade. E depois vem o fenómeno do botalhão, depois vem tudo isso e todos aqueles espaços que criaram condições que coabitam com algumas habitações, que é importante. Acho que a coabitação deve de existir sempre, senão corremos o risco daqueles locais estarem abandonados em determinadas horas do dia. É possível a coabitação com o devido respeito. Mas não acha que esse boom da Baixa do Porto foi demasiado explosivo, não? Para já temos que agradecer aos empresários, portanto foi uma iniciativa do privado. Portanto, não foram as entidades públicas que contribuíram para isso. Portanto, o privado, eu recordo-me que em 2005 o primeiro, que abriu, e o segundo, e o terceiro, e por aí fora. E todas as semanas, posso dizer, hoje abre um, a semana passada abriu outro, e para a semana vai abrir outro. Quer dizer, não quer dizer que aquilo já seja a galinha de ovos de ouro. Só que o mercado empresarial dos espaços de animação noturna na Baixa do Porto, se calhar 60% são pessoas que nunca estiveram ligadas à noite e que... têm outras atividades, uns são advogados, outros são arquitetos, bem, vamos lá abrir um bar. E abrem um bar. Pronto, porque sejamos realistas, há demasiada oferta neste momento, o que faz com que, por vezes, de um momento para outro, o fenómeno da animação noturna se desvie para outro centro, para outro lado, porque já aconteceu, e aqui no Porto, contrariamente a Lisboa, e se calhar Lisboa também, mas de uma forma diferente, a noite funciona por fenómenos, ou seja, e tanto pode durar 10 anos, ou 15, ou 10, como aqui a zona industrial, como a Ribeira dura outros 10, como de um momento para outro pode ir para outro local mais imprevisível, porque abriu lá um espaço, exato, atraiu gente e por aí fora, porque as pessoas já não vão a outros estabelecimentos de animação, por os ser do X ou do Y. Mas a maior parte do pessoal não conhece os donos das casas. Se nós falarmos, por exemplo, eu saio muito pouco à noite, mas daquilo que conheço no Porto, eu acho que, falando daquela zona que conheço melhor, que é ali a zona denominada Zona das Galerias, aquela zona está na moda, ficou na moda, praticamente há um ano que venho ao Porto,
com assiduidade. Aquela zona das galerias está na moda, está muito bem, ao contrário do bairro Alto em Lisboa, que talvez pudesse ser o completamente degradado. Tivéssemos fazer um paralelismo, ao contrário do que acontece no bairro Alto, as pessoas no Porto vestem-se muito melhor, aliás, as pessoas no Norte vestem-se muito melhor para sair à noite. As mulheres do Porto são, comparas muito às espanholas, que se arranjam muito, que se maquilham muito, penteiam-se para ir sair à noite. Em Lisboa, talvez por ser uma grande área metropolitana, as pessoas são mais despreocupadas, porque não se vão cruzar com o vizinho. O charme aqui é maior. Vão da Havaiana, vão de calções. Aqui não, a zona das galerias é muito bem frequentada, tem realmente, a nível da oferta, diziam que se calhar há muita oferta. Eu acho que a concorrência faz com que, se eu estiver a concorrer com ele, faço com que ele desperte para determinadas coisas. O problema é que nessa concorrência também acho que as licenças não estão a ser emitidas. A mim o que me incomoda, por exemplo, na zona das galerias do Porto, na zona de animação noturna, é as autoridades não estarem em cima de pessoas que estão lá a vender garrafas de cerveja de litro. Era isso que dentro de alguidares. Isso aí incomoda-me, porque não há um controle de garrafas, as pessoas embebedam-se, podem haver desacatos. Pá, é fácil uma pessoa agredir outra. Exato. Com a garrafa, e é desonesto para mim, penso eu, e eu não estou ligado, eu não tenho qualquer simpatia por bar nenhum no Porto, mas penso que é um bocado desonesto para mim, que pago uma licença, ter a minha porta aberta, estar a pagar a segurança social de funcionários, etc, e ter uma senhora à minha porta a vender-me cerveja dentro de um alguidar. Claro, mas acho que aqui o problema é mesmo a emissão de licenças, porque não é? Eu acho que isto, as licenças, o Flávio diz-me, Nós não vamos atacar a senhora da bacia com as garrafas quando temos empresários que se aproveitaram da dinâmica que a Movida trouxe à cidade, dos bons estabelecimentos que criaram alguma moda, não é? E abrem uma janelinha e vendem para a rua. Ou seja, nós temos que disciplinar primeiro o setor. Eu não vou denunciar a senhora da bacia, que está, de uma certa forma, com aquelas garrafas a contribuir para o botelhão. Mas eu não tenho nada contra a senhora das bacias. É que eu hoje à noite vou sair e levo a senhora das bacias com as pedras de gelo. Eu não tenho nada contra a senhora das bacias. Acho que, primeiro, há que disciplinar o mercado. Nós não podemos abrir um estabelecimento já a pensar que só se vai vender para a rua. Garrafas na rua, isso de um dia para o outro. Para já a zona da Baixa é uma zona segura, sejamos realistas, é uma zona segura. Precisa de mais limpeza? Não tínhamos a mínima dúvida. Precisa que haja mais civismo, porque há pessoas a morar lá? Não tínhamos a mínima dúvida. Precisa de presença policial permanente lá, só para alguma visibilidade, para evitar, estou-me a lembrar quando houve o Euro 2004, que o Porto foi espetacular em termos de presença policial, não houve conflitos com ninguém. Precisa. Agora, não vamos é, de uma certa forma, também começar a procurar aqui um bode expiatório, que é, voltando às licenças, que é a casa não ter licença ou ter licença. Há casos e casos. Mas relativamente aos casos de vandalismo, a Câmara apoia ou tem apoiado, portanto, a resolver essa situação? Há regulamentos, só que o regulamento para funcionar, o indivíduo está ali a urinar em frente à casa, tem que estar lá o polícia logo em cima dele para o autuar, não é? Quer dizer, não funciona, não há eficácia. Portanto, eu julgo que isto passa por algum civismo. Eu peço que eu interrompa, mas eu também falo por mim. Nós vamos sair à noite, por exemplo, em países como, sei lá, vamos sair à noite em Londres, até em Espanha, a Câmara tem disponível de x em x metros uns urinóis públicos descobertos em plástico, não sei se vocês conhecem. Como nos festivais. Em que, pronto, nós pomos lá em pé e fazemos xixi para ali. Já me aconteceu, por exemplo, eu não faço xixi na rua. Epá! Eu não faço xixi na rua, mas se uma pessoa estiver apertada, dificilmente numa zona onde há grande movimentação, como é o caso da Baixa, onde é que se faz um xixi? A Câmara não tem urinóis públicos? Não, entra num bar. A Baixa tem muitos estabelecimentos. E paga 5 euros com o consumo mínimo para fazer um xixi. Aí tem consumo. Aperta-se. Agora é o táxi para chegar a casa. Mas consumo mínimo agora aos bares? A maior parte dos bares tem que ter consumo mínimo e eu concordo plenamente com o consumo mínimo. Mas antes não tinha. Eu já não vou há muito tempo à Baixa. Nós temos muita gente que vai sair à noite e que bebe aquilo que eu denomino chá de imperial, que é entram, pede uma imperial por 1,5€ e às 4 da manhã é a mesma cerveja. Já está quente. Pois, creio. E não dá para os gastos de papel higiênico, sujidade das casas de banho, etc, etc. Paga malandro, queres entrar 5 euros consumindo. Não, eu acho que as casas de banho, para já as casas de banho, todos os estabelecimentos têm casas de banho e elas têm que funcionar. É óbvio que o consumo obrigatório ou o consumo mínimo terá que ser. Exato. Porque a manutenção de uma casa custa muito dinheiro. Quando se fala em casas de banho público, criar ali casas de banho público, eu acho que naquele quarteirão não faz muito sentido, mas os estabelecimentos são tantos e como aquelas pessoas frequentam esses estabelecimentos, devem de ir às casas de banho dos estabelecimentos. Agora, o problema não é esse, o problema é o botelhão. As pessoas trazem as garrafas da rua, de litro, de vodka e de meio litro, não sei o quê, andam ali na rua e já vamos falar do comportamento. Cerveja, e depois querem ir à casa de banho do estabelecimento.
aí é que temos o problema, não é? Portanto, ou seja, consomem cá fora e depois querem provocar desgaste das casas de banho dos estabelecimentos. Aí é que é um grande problema. Também temos aqui os jovens hoje presentes, portanto, da turma de contabilidade do Porto, mas já continuamos a... E eles de certeza que têm uma opinião muito fincada sobre este assunto. Agora, vamos continuar a falar na segunda parte do programa. Para já, Banda Regis. Até já. Dá para nascer alguém que me prenda, me faça mudar. Vai se acostumando, é meu jeito de amar. Eu sou viciado no rabo de saia. Não adianta fazer cara feia e empurrar bala, sério, eu não sou de ninguém. E nem penso que eu vou te escutar, pois seria burrice abrir mão de um harém. Se você achar que eu não vou pra balada e que meu dilema é ficar dentro de casa, pirou, você não sabe nada sem moral. Como é que é? Vem comigo! Tá combinado, o bicho vai pegar. Tá combinado, já vou sair com meus amigos. Vai rolar um movimento, isso é problema meu. Se der saudade, o problema é seu. Tá combinado, o bicho vai pegar. Tá combinado, já vou sair com meus amigos. Vai rolar um movimento, isso é problema meu. Se der saudade, o problema é seu. Nascer, alguém que me prenda, me faça mudar. Vai se acostumando, é meu jeito de amar. Eu sou viciado no rabo de saia. Não adianta fazer cara feia e burra, fala sério, eu não sou de ninguém. E nem penso que eu vou te escutar, pois seria burrice abrir mão de um harém. Se você achar que eu não vou pra balada e que meu dilema é ficar dentro de casa,